A gente vai ter o Acendendo Fogueira em Campina Grande. Isso. Explica pra gente um pouquinho do que se trata. Ó, como vocês sabem, São João de Campina Grande tá chegando. Então vamos rolar. Quem tava lá foi Kevin. Isso, ele foi conferir as prévias, né? O São João tá aí, ó, batendo na porta, a gente quer mais, a gente quer mais. Spoilers, né, Paula? Spoiler. Vamos ver. Roda aí. Cheguei aqui na Vila Sítio São João pra quê? Pra conferir o evento de hoje que tá acontecendo por aqui, que é o Acendendo a Fogueira, que reuniu grandes nomes da música regional, pra poder movimentar o São João que tá pertinho de chegar aí. Vamos embora, vamos embora! É de dar água na boca quando eu olho pra você. O meu coração, coitado, fica logo acelerado, fica doido. Primeiro a gente vai falar com você que me chamou aqui. Como é seu nome? Neide. Neide, tá gostando da festa de hoje? Demais, só faltou namorado pra gente. Mas tu vai arrumar um por aqui não? Tô atrás ainda, à procura. Gente, a Neide tá precisando de um namorado. Qualquer coisa, você manda um direct que ela vai falar com você. Verdade, verdade. Ganha até um chapéu. Conta aí, como é que tá o show de Zé hoje? Bom demais, o povo tudo de Dos Estradas aqui, ó. Dos Estradas em peso, Campina Grande, Arrochar. Ó, Cava Bom, Exército dos Teclados. Eu também acho. Vamos embora. Agora me diga uma coisa. Você veio pro show de Zé, um cantor romântico. Você é romântico? Sou romântico, sempre fui. O que você faz tão romântico? Eu beijo na boca e faço amor gostoso. A quadrilha, moleca, sem vergonha, tá por aqui. Como é que tá o forró de vocês? Tá ótimo. Que animação é essa? A animada toda eu estou. Tá ótimo. Já que eu tô aqui passando a quadrilha, eu vou lançar a quadrilha também. Por quê? Porque eu quero. São João na terra é fogueira, São João no céu é balão. O que foi que você me disse aí de agora? Vá, diga aqui. Não, eu queria saber porque os homens têm medo de chamar a mulher pra dançar. Eu te chamo agora, bora. Vai me respeitar como marido. Desse jeito eu não estou aguentando. Tu é fã de Zé? Tu percebe? O número 1. Sou lá do bairro dele, das Quintas. Ah, então é amigo dele então. Mais ou menos. Ah, Pia aqui, a dona dos troços. Tá piando aqui. Meu grande amor, diga pra mim aonde está. Olha, a gente sabe que Zezo é um cantor romântico, na verdade. Isso. Você é romântico? Muito. É verdade? Ao extremo. Eita, o que tu faz assim que ela tá dizendo que é tão extremamente romântica? Muitas coisas. Conta pra gente, ninguém tá vendo não. Café da manhã, de vez em quando. Vim de Natal pra cá, pra ela curtir Zezo, que ela é fã de Zezo. Pela segunda vez. Tem que respeitar, viu? Tem que ser amor, né? Agora, vai ter que dançar os dois agora, ao vivo. Vai! Eu vou ficar guardado no seu coração na noite. Essa mesa aqui tá muito animada, vamos ver o que tá acontecendo por aqui. Como é que tá a festa por aqui? Muito boa. Uma excelente festa, tô gostando muito. O Zé é tudo, Zé é tudo, Zé é tudo. E aqui, como é que tá? Tá gostando da festa? Ótima, ótima. Agora canta a música dele. Pra ser feliz fiz o que pude, mas o incomodado é que se mude. Você não vai dar decisão. Aí, cara, viu, valeu. Loqueta, conta aqui pra gente o que você veio fazer aqui hoje. Rapaz, eu vim dançar um tal num forró, porque é o melhor forró do mundo, é hoje. Tu veio curtir mesmo ou tu veio só fazer uma cena por aqui? Eu vim curtir e me chama a ver se eu arrumo um namoro. Ah, Vamos ver se arruma uma bichinha, pelo menos ele vem aqui, ó. o que precisa ter pra lhe conquistar? O José Orlando agora vai jogar. O José Orlando agora vai jogar. E vendo seu peixe, você é assim, pra alguém lhe curte. Solteiro, louqueiro de respeito, solteiro, atrás de um namoro, faz 6 anos que não acho ninguém. 6 anos? 6 anos solteiro. Apoio tá difícil mesmo. Aí o cabo escuta Zé aí. Eu tô entendendo. Vamos parar por aqui, não vou chorar. Tu é o quê? Veterinária. Faz o quê? Eu faço cirurgia de pequenos animais. Tipo o quê? Barata? Eu acho que ele tem problemas. Cachorro e gato. Papagaio não? Também. Qual a cirurgia do papagaio que faz? Qualquer uma. Escolha. Faz harmonização facial? Também. E esse foi o episódio de hoje, com muito forró, muita sofrência, muita chuva. Espero que vocês tenham gostado. Teve um pouquinho de confusão também, mas tem que ter, senão não tem graça, não é verdade? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Valeu! Olha aí, gente, é uma préviazinha só, né? Do que vai rolar.